agora não há fora de jogo e pode ser o primeiro. Está! Que meteu é que deu origem que a equipe não se pudesse reposicionar. A bola é minha. Está a Quaresma com Jorge Batista e grande defesa de Jorge Batista. A recarga que já não dá e é o segundo para o futebol do Porto. E vai dedicá-lo a Vítor Bahia. É um gesto bonito. Ele marca mal a grande novidade. Agora ali já na grande área. E aí está o 3 a 0. É um grande gol de um grande jogador. Repara-se, ele ganha ali o ressalto.